Ai, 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 que fofa! Parabéns, viu, Maria Clara? Quando é que você vem aqui cantar de novo? Quer vir amanhã? Se eu chamar amanhã, você vem? Depois de amanhã? Segunda, terça? Você vem com o tio Chagas, com o tio Lidomar? Mas é porque eu tô de férias. Ah! Tá bom, então vou esperar você terminar as férias, então, tá certo? Aperta aqui. Pega aqui na mão do tio. Parabéns, você é uma fofa. Chagas, parabéns por todo o empenho, por toda a dedicação. Essa articulação que você faz com amigos músicos. Estou parabenizando você, parabenizo todos os músicos que participaram de forma tão brilhante da cantata de ontem. Para a gente foi um grande presente e hoje a gente fecha isso com chave de ouro. Agradeço a vocês, a imprensa, a todos da imprensa, aqui a Rádio Pajéu. Desejo um feliz Natal, desejo que para o ano a gente esteja com saúde, esteja aqui, que seja perfeito, perfeito pela vontade de Deus. Ao meu amigo e irmão Jesus, meu portemporador, não é o Jesus aqui, o Jesus da bodega que estou falando, e a outro também, os meus agradecimentos. Ao pessoal de Carnaíba também, que dá um suporte grande a gente. Enfim, todas as pessoas, aquelas que carregam pedestal, Pitélio, as outras pessoas, o Betinho, e outros que posso até assim não tá dizendo o nome de ninguém, das pessoas, e peço desculpa. A escola de música, da pessoa de Crisanga, que cede lá também um espaço para a gente fazer, para a gente trabalhar. Enfim, o caminho é esse, o caminho da música. Você vê uma criança, disciplina, aumenta a sensibilidade das pessoas. Então, a mensagem que tenho, assim, através desse momento, desse espaço que você está me dando, é que as pessoas também encaminhem as crianças e quem puder para a escola de música, porque o caminho da música é muito bom. Ele abre outros caminhos, como abriu o meu. Muito obrigado. Sem dúvida, Chagas. Ligou mais uma vez, amigo. Muito obrigado. Obrigado, Nil. Obrigado, seu Chagas. Eu só tenho a agradecer. Agradecer a Deus por esse momento, né? Agradecer ao Anchieta. Muito, muito obrigado. Também é uma honra. Obrigado. E sempre que precisar, estou disponível. E peço a Deus que Deus me deu uns anos de vida que ele veja que eu mereço, porque eu tenho certeza que vou ver essa menina brilhar mais ainda, ela só está começando, e muita paz para todos. Sem dúvida, meu irmão. Você quer que você...